Tá bom? Pode colocar. Vai jogando isso, juntando de uma vez. Bem organizado. Corre, Cauã. Gravetos mais grossos. Depois de você aqui, Amanda. Não sei. Esse aqui é de quem? Quem que é depois de Amanda? Esse aqui, esse carro. É meu. Cadê essa fogueira, mano? Você vai usar? Sabe o que você faz? Agora eu preciso achar o... De primeira também? Vai lá e pega lá, mexe lá. Ô, Marcos, já que você tá sentado, eu vou deixar no canal. Mas tem que esperar, mano. Porque ela tá me chamando, conteúdo. Peraí, tá bom, tá bom. Então você vai sufocar. Agora dá uma pouquinho de soprada. mecha, das suas mechas, que ela é uma boa mecha. Cuidado. Pra dar um upgrade nesse... É bom já ter isso aí picado antes, né? De começar, tá bom? Vou resolver. Furou? Mas ele dá um fogão. Você tem que empurrar elas tipo pra lá, pra elas não furarem. Mas isso, uma pessoa pode até passar mal, pode até desmaiar. Agora você pode pôr suas toras grandes. Não, essas aqui, ó. Só uma faz E já colocar a panela e ir alimentando seu fogo. Aí na segunda eu te ajudo mais. Tá bom, Aninha, tá bom? Só pra não isso do... Aí agora você vai. Aqui, ó, tá vendo esse daqui, a parte seca aqui, tá? Puxa pra dentro, puxa pra dentro. Isso. Acho que tá bom. E agora as mechas mais grossonas, você põe umas 3 e vai mantendo, ok? Pega um pau aí.